Começa agora o Jornal André Amorim. O jornal é cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 2155 de hoje. Sábado, 15 de dezembro de 2012, vamos ao chefe. Guia do IPVA 2013 sai dia 14 e pagamento vai até 29 de abril. Pesadelo americano, o maior massacre de crianças da história dos Estados Unidos, chocam. Essas outras notícias de capa de um dia você vai saber, junto com algumas notícias do site Eu Fui Chico e com a piadinha do dia. E o Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. Compre o Jornal Dia. Como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu tô esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Mira isso aqui. Loteria Instantânea da Caixa. Agora, com R$1, você pode ganhar smartphones, tablets, notebooks e prêmios de até 70 mil na hora. Até parece mágica. Raspou, achou, ganhou. Loterias Caixa. Pra sorte, todo mundo é igual. Piadinha. 10 amigos foram ao cinema e compraram uma balinha chamada Mentos. E começaram a jogá-las nas pessoas que estavam sentadas na frente deles. Qual o nome do filme? Não sabe? Os 10 mandamentos. As notícias, por favor. Music Radio, WABC. E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Pesadelo americano. O maior massacre de crianças da história dos Estados Unidos choca o mundo. O país mais poderoso do planeta chorou ontem, impotente diante da morte de 20 crianças de 5 a 10 anos e 6 adultos em uma escola de Newtown, perto de Nova York. O atirador Adam Lanza, um americano de 20 anos, morreu e a mãe dele, professora, está entre as vítimas. A tragédia reabre o debate sobre a banalização do comércio de armas. O presidente Obama foi às lágrimas em pronunciamento na televisão. Detalhes entre as páginas 24 e 26 do dia. Nas páginas 8 e 9, na capa do Jornal Dia, na capa, aliás, da sessão de Mulher, Munhoz e Mariano. Por todo o Brasil, somos os doces do sertanejo. Aliás, o Mariano tá namorando a Nádia Haddad. É. Né? Na página 19, na seção Economia, Natal com panetões criativos e preços que vão de R$ 5 a R$ 133. Na página 22, na seção Economia, Justiça proíbe reajuste de plano de saúde na virada dos 60 anos. Plano de saúde, é.
Nas páginas 4 e 5, na seção Rio de Janeiro, o roteiro do Réveillon no Rio, de Copacabana ao Parque Madureira. Guia do IPVA 2013 sai dia 14 e pagamento vai até 29 de abril. Primeira data para pagar é 23 de janeiro para final zero. Confira o calendário na página 6 do dia. E agora, as notícias do site O Fuxico. Namorada de Vitor assiste a show da dupla Vitor e Léo em São Paulo. Rumores apontam que Vitor se casaria com Cláudio Swarovski em fevereiro. Cláudio Swarovski, namorada de Vitor, assistiu ao show da dupla Vitor e Léo realizado no Credit Card Hall em São Paulo na noite desta quinta-feira, dia 13. A apresentadora do Domingão Faustão, apontada como futuro esposo sertanejo, acompanhou a apresentação na primeira fila ao lado da mulher de Léo, Tatiana Chaves. Depois de rumores de que está o casamento marcado para fevereiro, Vitor desmentiu a notícia no Twitter nesta quarta, dia 12. Hoje me disseram que irei me casar em fevereiro. Por favor, me convidem para a festa. Veja o antes e o depois de Ronaldo no Medida Certa através do site www.ofuxico.com.br. A foto da comparação. O empresário e ex-atleta mostra os resultados de seu emagrecimento. Ronaldo já não lembra em nada aquela pessoa que começou a Medida Certa do Fantástico pesando 118 quilos e medindo 107 centímetros de altura. Ou, de cintura, quer dizer. 107 centímetros de cintura. Após quase 3 meses participando de um programa de emagrecimento que envolvia alimentação balanceada e prática de exercícios físicos, o ex-atleta mostrou que redefiniu seu corpo em recentes fotos. Na última quinta-feira, dia 13, o fenômeno voltou à Clínica Paulista, na qual realizou os primeiros exames para entrar no reality show. Nas imagens divulgadas, ele aparece sem camisa e são visíveis a perda de peso e fortalecimento de áreas como o abdômen. O último episódio de Medida Certa vai ao ar amanhã, domingo, dia 16, e o público saberá se Ronaldo chegou ao objetivo estipulado pelo programa, ou seja, 104 quilos e 94 centímetros de cintura. Robert Pattinson se cansou da sujeira de Kristen Stewart. O ator teria dado um ultimato à namorada: ou ela se cuida melhor, ou ele vai embora. Kristen Stewart é suja demais para Robert Pattinson, declara a nova edição do tabloide americano National Enquirer, e parece que literalmente. De acordo com a revista, o cabelo sempre sujo e despenteado, e o cheiro corporal desagradável de Kristen estão deixando Pattinson desconfortáveis. Robert é um cara tranquilo, mas está começando a achar sujeira de Kristen nada excitante. Ela raramente lava o cabelo, escova os dentes uma vez por dia e raramente usa perfume. Por isso, de acordo com o tabloide, Rab lhe deu um ultimato: ou melhor, os hábitos de higiene, ou ele pula fora da relação. Ele adorou quando ela fez um esforço para ficar linda durante a promoção do último longa da saga Crepúsculo, mas agora ela já voltou a se relaxar novamente. E Rab não gostou, disse uma fonte à revista. A Enquirer diz ainda que, desde que reataram depois da traição de Kristen, Pattinson está mais crítico com relação a ela. Ele agora vê sob uma luz diferente e não é mais tão tolerante quanto costumava ser. Ele diz que se não fizer algo sobre a higiene e o visual, ele vai embora. Paula Fernandes diz: eu já tenho meu eleito. Ela vai à cerimônia com o dentista Henrique Novalli. Paula Fernandes chegou deslumbrante ao casamento do cantor Fernando com a psicóloga Michele Medeiros no hotel Unique, na Zona Sul de São Paulo, na quarta-feira, dia 12. Ela estava usando um vestido laranja e disse que escolheu a peça por ser uma cor quente. A sertaneja chegou acompanhada do namorado Henrique do Vale e, quando perguntava se estava procurando um amor, ela declarou: eu já tenho meu eleito. Aos noivos, Paula desejou toda a felicidade do mundo e contou que gosta muito dos noivos e que já estão há 7 anos juntos. Eu sou fã do casal e esses dias ele estava me mostrando um clipe que ele fez, uma música para ela. Gente, o amor está no ar. Eu já estava com a agenda fechada e a quarta-feira geralmente estamos em casa, fazendo divulgação e TV. Hoje eu tive o privilégio de poder vir. Ex-BBB Yuri Fernandes beija muito Morena tatuada na praia. O ex-brother estava acompanhado de seu companheiro de reality, João Maurício. Yuri Fernandes foi curtir o sol quente do Rio de Janeiro na Praia da Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio de Janeiro, na tarde desta quarta-feira, dia 12, junto com seu ex-companheiro de Big Brother Brasil 12, João Maurício. Os dois estavam conversando e o professor de Muay Thai se deu bem quando foi flagrado aos beijos com uma moeda tatuada.
Os rapazes também foram muito simpáticos e tiraram fotos com algumas fãs que os reconheceram nas areias. Uma delas até mostrou algumas fotos em seu tablet na praia. João Maurício e Yuri ainda preservam os corpos malhados que exibiram no início do ano no reality da Globo. Zezé de Camargo prestigia a filha Camila na pré-estreia de Shrek. A atriz ganha abraço do pai nos bastidores. Na quarta-feira, dia 12, o musical da Broadway Shrek chegou ao Rio de Janeiro com a pré-estreia para convidados no Teatro João Caetano. Camila Camargo, que faz parte do elenco, recebeu uma visita do pai Zezé de Camargo nos bastidores. Orgulhoso, o sertanejo abraçou a filha diante das câmeras. Para entrar no elenco de Shrek, primeiro era preciso concorrer com os 2.000 inscritos para os papéis. Em seguida, foram selecionados 300 nomes para testes, até chegarem aos 27 atores da equipe. Rodrigo Santana, que interpreta Valéria em Zorra Total, será o burro, melhor amigo de Shrek. A estreia oficial do espetáculo será no dia 14. O musical deve ficar no Rio por uma temporada de 4 meses e partir para São Paulo em 2013. Peladona, Juju Salimene pinta o corpo para estampar encarte de CD. A integrante do Legendários da Record será a capa do CD com as letras dos sambas enredo paulistas. Juju Salimene ficou peladona para ter seu corpo pintado pelo artista W. Veríssimo, com o objetivo de ser o destaque do encarte do CD com sambas enredos das 22 agremiações de São Paulo que irão passar pelo Anhembi nos dias 8 e 9 de fevereiro. A Lua, que é integrante de Legendários da Record, estava usando apenas um tapa-sexo e ganhou desenhos tridimensionais em suas curvas, que lembram detalhes da bandeira do estado paulista. O lançamento do CD acontece hoje, sábado, dia 15, e a foto de Juju também vai estar estampada em peças do kit carnaval, como é chamado, e inclui o encarte com as letras dos sambas. Uma revista de 104 páginas que traz as fichas técnicas das escolas, resumos dos enredos e as letras dos sambas do grupo especial e do grupo de acesso, e 2 CDs com as músicas que serão interpretadas na avenida. Quem quiser adquirir o kit deve comparecer hoje à Liga Independente das Escolas de Samba da Capital e pagar o valor de R$20. Depois, a partir do dia 19, o material também poderá ser comprado em bancas por R$19,90 junto ao jornal Diário de São Paulo. E a última do jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, Justin Bieber trata Selena Gomez como uma princesa. O cantor demonstra o tempo todo que a namorada é a garota de sua vida. Após uma rápida separação, Justin Bieber mostrou a Selena Gomez que ela é a garota de sua vida durante seu show Jingle Ball em Los Angeles, dia 3 de dezembro. Uma fonte contou à revista In Touch Weekly que Justin é doido por Selena e que implorou muito para que eles reatem o namoro, e por isso agora faz de tudo para a atriz e cantora se sentir especial quando estar com ele. É tão óbvio seu amor por ela, só pelo jeito que ele a olha, disse a fonte. Justin tinha muitas pessoas querendo tirar fotos e conversar com ele durante e após o show Jingle Ball, e ele incluiu Selena em tudo. Mantinha os olhos nela, sorria para ela e estiveram juntos quase o tempo todo. É como se ele estivesse se esforçando muito para fazer ela se sentir uma princesa, sugere uma pessoa próxima. A mesma fonte acrescenta que Bieber sofreu muito quando ela terminou o namoro e agora quer que as coisas sejam diferentes. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Mourinho, edição 2155 de hoje, sábado 15 de dezembro de 2012. Fica por aqui. Super beijo pra vocês. Um forte abraço e até amanhã, se vocês quiserem. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da tua vida, abençoada e abençoada. A cobertura angelical contigo, hein? Assim é. Ah, papai. Fui. Yeah.